Pessoal, hoje vou estar fazendo esse vídeo aqui especificamente para estar mostrando e falar sobre o carburador. Esse carburador aqui, galera, é um carburador de uma Titan 150 cilindrada. Ela é o carburador original dela de fábrica. Geralmente, galera, essas motos, quando elas vêm, conforme a forma de você andar, ela chega a fazer até 30 km por litro, 28. Hoje eu vou estar mostrando aqui como nós fazemos esse carburador aqui e essa moto andar fazendo até 30 a 38 km por litro. Você pode ver que a boia dela está em perfeito estado, ela está bem regulada. Não vai precisar mexer na estrutura do carburador, nós vamos mexer só nesse giclê de cima. Já deixei até meio frouxo já. Esse giclê é o original dela. Galera, nós vai estar usando simplesmente um fiozinho de cobre. Você pode arranjar em qualquer um fio aí, ó, de instalação de energia. Ou então você compra um pedacinho, tira só um pedacinho só. Você vai estar usando aqui dentro aqui, galera, ó. Só que eu vou estar mostrando passo a passo aí como a gente vai estar fazendo. Primeiro passo é tirar o giclê para fora. O giclê, pessoal, vai ter que ficar dessa forma aqui, ó. Igualmente eu falei, mostrei para vocês. Esse fiozinho vai ficar dentro. Você tá vendo a pontinha aqui? Essa pontinha pode ficar sobrando aqui, não tem problema nenhum. A outra ponta lateral, você pode estar voltando dentro do giclê. Acho que dá para vocês verem aí. Essa pontinha não tem nada não. Olha o que você vai fazer. Você vai voltar o giclê no lugar de novo e parafusar e colocar na moto. Aí você pode até falar assim: Josué, mas e essa ponta que está sobrando? Não tem problema não, porque o bujo do carburador, que é o receptor de gasolina, a gasolina vai ser sugada para essa ponta aqui, ó, do giclê. Então esse fiozinho aqui não atrapalha nada. Você pode enrolar ele mais um pouquinho, você pode dobrar ele, não tem problema nenhum. Fica essa dica aqui, galera. Você pode ter certeza, você pode fazer aí na moto sua. Se você ver que não dá conta, pode estar abrindo esse vídeo para um mecânico estar olhando, tá fazendo. E você pode ter certeza, a moto não vai engasgar, não vai perder força. Simplesmente o que vai acontecer, vai economizar. Se sua moto já é econômica, geralmente, claro, é evidente que ela vai economizar mais ainda. Então fica essa dica aí para todo o Brasil. Quem gostou, dá joinha, se inscreve. Então fica um abraço para todos. Tchau.